pouco de ouro cairia bem. Lumos! Velho Lumos. Boas-vindas. Entre. O que eu estava fazendo? Ah, é. Se precisar de mais alguma coisa, é só me avisar. Você leva jeito para o comércio, não é? Ninguém pode negar que tem um belo estoque. Se precisar de mais alguma coisa, é só me avisar. Lumos. Quando quiser. Ótimo. Não temos tempo a perder. Qual a mesma relíquia que devo recuperar? Uma valiosa herança conhecida como Elmo de Urtcot. A bruxa se considerava uma colecionadora e o comprou como decoração. Ela não se importou com a dor que causou aos duendes. Os duendes acreditam que o verdadeiro dono de um objeto é quem o criou, não quem comprou. Os bruxos têm outra visão. Não sei como conseguiram trabalhar com os duendes e vice-versa. As diferenças entre nossas espécies são imensas. É o que parece. Você pode não acreditar, mas acho que essas diferenças nem sempre são insuperáveis. É por isso que estou indo com você até esta tumba. Takio. Lá está ele. O túmulo da bruxa. Que lugar tenebroso, não é? Eu sempre disse que via... Boa sorte para encontrar o Elmo. Essa sua varinha vai te dar alguma vantagem. Mas antes de ir, você tem alguma pergunta? O que faz esse elmo ser tão especial? O Elmo de Urtcot é uma relíquia antiga e famosa, forjada em uma época de união entre os clãs dos duendes. Ele inspirava grandeza, isto é, até ser tirado de nós. Então ele se tornou outra coisa. Um símbolo do que foi perdido, de tudo que os bruxos tiraram de nós. Recuperá-lo é de extrema importância para os duendes e para Rainrock. Ele ficaria muito grato se eu o devolvesse.
Parece que o Renrock e o Rookwood estão conspirando. Por quê? Já ouvi dizer que quando aqueles de coração impuro se unem, eles raramente contam todo o plano uns para os outros. Tenho meus palpites, mas acredito que essa aliança seja instável e bem frágil. Espero que a nossa seja diferente. Tudo faz sentido agora que estamos aqui. Tenho fé em nossa aliança. Boa sorte, mais uma vez. Ficarei aqui, aguardando ansiosamente seu retorno. Lumos. Revelio. Lumos. Tá trancado. Lumos. Mariposas. Que curioso. Lumos. Pelas barbas de Merlin. Revelio. Lumos. Não pode ser o túmulo da bruxa. Acho que preciso continuar. Lumos. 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 Revelio. Akio. Lumos. Lumos. Sinto que eu não sou a única pessoa aqui.
fumos. Se eu conseguir energizar isso, acho que posso fazer girar. Lumos. Isso tem uma mariposa gravada. Igual a da porta. Takio! Lumos! Takio! Lumos! Leviosa! Comprigo! Lumos! Lumos. Defunto. Lumos. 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 O que é isso pendurado? Parece instável. Hora de descer. É o único caminho. Akio! Lumos! Akio! Defunto! Leviosa! Lumos! Lumos! Takio, ligate a deusa. Lumos. Levioso, defende. Lumos.
Wingardium Leviosa. Lumos, Akio. Lumos. Akio. Lumos. Incêndio. Confrigo. Incêndio. Divino. Protego. Confrigo. Confrigo. Incêndio. Lumos. Lumos. Akio. Blast. Repulso. Lumos. Isso parece ainda mais complicado. Lumos. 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 A sepultura da bruxa. Lord Gok disse que o elmo está no sarcófago dela. Revelio. Lumos.
um cinzal morto. O resto do grupo deve ter fugido com o elmo. O Lord Gok não vai gostar disso. Vou mostrar isso ao Lord Gok. Eu sei que tem um mecanismo para abrir a porta. Lumos! Lord Gok, o sarcófago foi saqueado. Não encontrei o elmo, apenas um cinzal morto. Maldição! Chegamos tarde demais! Precisamos encontrá-lo antes que Rookwood possa usá-lo para cair nas graças de Rainrock. Eles têm um acampamento aqui perto, mas não posso ir com você. Meus dias de luta ficaram para trás. Vou até lá agora. Ótimo! Não temos tempo a perder! Encontre o elmo antes de Rookwood, ou vamos perder nossa vantagem contra Rainrock, ainda que ela seja pequena. Só de pensar que aqueles ladrões miseráveis estão com a relíquia! Lá estão eles, os cinzais. Você não sobreviverá a essa luta. Compreendo. Defende. Vai pagar por isso. Você vai se arrepender. Protego. Lácio. Compreendo. Defunso. Lácio! Compreendo! Defunso! Protego! Lácio! Compreendo! Defino! Defunso! Velho. Revelio. Lácio. Accio. Revelio.
velho. É isso. Isso é pelo Hulkwood. Vou observar a luz deixar os seus olhos. Defonso! Defino! Compringo! Você cometeu um erro grave. Defonso! Você defende! Compringo! Você vai pagar por isso. Você não é páreo. Lápio! Defonso! Eu consegui um cinzal ainda por cima. Lomos Revelio. Vamos ver o que tem na manga dessa vez, Merlin. Descendo. Akio. Descendo. Como fui me envolver nisso? Fazendo o trabalho do Hulk. Revelio. Olhos são tão aguçados quanto os de um pelúcio numa pilha de ouro. Akio. Descendo. Que barulho foi esse? Outra pobre criatura caiu na... Confringo! Divino! Já se cansou? Blasto! Depulso! Ninguém vai acreditar que derrotei um cinzal sem ajuda. Defonso! Defende!
Arresto o momento. Revelio. Parece bem escuro lá. Mas isso nunca me impediu. Lumos! Eu recuperei o elmo dos cinzais. Muito bem! Isso vai impressionar o Renrock. O elmo é ainda mais brilhante do que eu imaginava. As gravuras, o contorno do perfil, extraordinário. Parece um elmo normal para mim. Ah, você precisa ver além da aparência, entender seu significado. Para os duendes, isso é muito mais que um elmo. Os ladrões deveriam agradecer a você. Muitos duendes matariam por este elmo. Ah, então eu fico feliz em me livrar dele. Obrigado. Isso deve ganhar a confiança de Renrock. Levarei para ele imediatamente. Talvez o distraia de sua busca. Que busca? É só uma intuição. Você me impressionou, jovem. Fiz bem em confiar em você. Conversaremos depois. É melhor não contar a ninguém sobre o nosso acordo. Muitos não acreditarão que nossos objetivos estão alinhados. Descendo.
acontecendo? Lumos. Alô, Homora. Lumos. O que temos aqui? Um semi-inviso. Confringo! Lucky! Você é meu, sem aviso. Confringo! Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Alô, Homora. Lumos. Revelio. Boas-vindas, pessoal. Vejo que já conheceram algumas das criaturas que estudamos nessa aula. Entretanto, saibam que nenhuma deve ser subestimada. Cada uma do seu jeito, todas são perigosas. Especialmente se vocês não souberem lidar com elas direito. Muitos de vocês estão bastante enferrujados. O que vocês acham de repassarmos o básico sobre como cuidar de uma criatura? Senhorita Sweeting, poderia ajudar o novo aluno com a lição de hoje? Sim, professora Howen. Olá, sou a Poppy. Poppy Sweeting. Não se preocupa com o discurso da professora. De vez em quando ela exagera. Todas as criaturas da aula são muito seguras. Senhorita Sweeting, preste atenção, por favor. A língua de um pufoso pode ser traiçoeira. Sim, professora. Aqui. Pode praticar no Jared. Só tenha cuidado com a língua dele. Pode usar minha escova, mas seja gentil. Oh, e pense em coisas boas. Acho que isso... experiência.
amor. Tenho certeza de que ele se sente melhor. Acho que tá com fome. Por que não dá um pouco de ração pra ele? Qual sabor você acha que o Jared sente quando come a ração? Acho que é de pudim. Parece que o Jared gosta mesmo de você. Que boa notícia. Ele parece ser um fofo. Ele é. Gentileza é uma das suas maiores qualidades, depois de ambição. E limpeza. Bom trabalho, turma. Agora, vamos até ao cercado escolher outra criatura. Por favor, tenham cuidado na hora de alimentá-las e penteá-las. Senhorita Sweetin, que tal mostrar os amassos do último cercado para a mais nova adição à nossa turma? Venha, os amassos estão aqui. Uns bigodes de amasso devem valer pelo menos alguns nukes pra gastar na dedos de mel. Bicho idiota. Por Merlin, o que você tá fazendo? Pop esquisita. Por que se preocupar com um roedor inútil? O nome dela é Persephone. O nome dela é Persephone. Isso não tem graça nenhuma. Vamos embora. Não deviam permitir gente desse tipo nessa aula. São caçadores, isso sim. Persephone percebeu na hora. Obrigada pela ajuda. Vamos continuar. Alimente e escove os amassos, assim como fez com Jared. Os amassos gostaram de você. Nossa aula terminou, turma. Por favor, fechem os cercados antes de sair. Preciso falar com a pessoa que acabou de chegar em Hogwarts. Ah, aí está você. Você tem um minuto? Queria tanto ter criaturas de estimação, mas com meu tio sempre viajando, não teria ninguém para cuidar delas. Oi, professora. Queria falar comigo? Sim. O que achou da primeira aula de criaturas? Foi maravilhosa. Acho que eu vou gostar muito dessa matéria. Bom, parece que você entendeu a importância das criaturas para nós quando devidamente controladas. Algumas fornecem recursos mágicos, se tratadas da forma correta, o que não inclui torturá-las por alguns bigodes. A propósito, bom trabalho. Mas deixe que eu resolvo da próxima vez. Sim, professora. São tão ruins quanto selvagens do bando de caçadores do Rookwood. Infelizmente, somos nós que sofremos. Se deparar com criaturas mortas, uma perda de recursos lastimável. Com certeza alguém pode dar um jeito nesses caçadores. O Ministério, talvez. Uma ideia otimista. Por enquanto, é melhor focarmos em assuntos que estão ao nosso alcance. A professora Weasley pediu que eu preparasse tarefas para ajudar você a ficar em dia com a turma do quinto ano. Aguarde minha coruja. Até lá, procure estudar o máximo de criaturas que conseguir quando tiver tempo. Ei, aqui. Venha cá. Precisava de ajuda, Pop? Obrigada novamente por ter enfrentado aqueles brutos no meu lugar. Você foi como um agoureiro no deserto ao meio-dia. Espero que isso seja uma boa coisa.
Minha avó e eu dizíamos isso. Significa que alguma coisa ou alguém é uma boa surpresa. Bom, foi esse o significado que inventamos. Não pude ficar de braços cruzados vendo-os ferir a criatura. Você é como eu. Aliás, falando nisso, eu quero te apresentar a alguém lá na floresta. Não sei. O que você quer me mostrar? Você vai ver. Não precisa ter medo, eu prometo. Não levaria qualquer pessoa até lá. Você é a primeira. Sério? Bom, agradeço. Eu acho. Como disse, pensamos parecido. Que bom. O tempo tá louco hoje, não acha? Poppy, aonde você tá me levando? É melhor você ver com os próprios olhos. Não se preocupa, estamos quase lá. É ali na frente. Afaste-se. Ela não é incrível e magnífica. Vamos, apresente-se. Mas cuidado. Sempre deve mostrar cortesia aos hipogrifos antes de se aproximar. Hipogrifo gostar de alguém assim tão rápido. Se quiser, pode alimentar e escovar ela. Sempre que posso, eu venho fazer uma visita. Trago uns pastéis, conto as novidades do castelo. Não se deixe enganar por essa cara séria. Ela adora uma boa fofoca. O que achou da asa altiva? Ela é sensacional. Não acredito que você nos apresentou. Imaginei que vocês se dariam bem. É por sua causa que os alunos andam vendo hipogrifos sobrevoando a floresta proibida? Talvez. Sabia que quando você ganha a confiança de um hipogrifo, ele nunca te abandona? Testemunhei isso com ela. Como você encontrou a asa altiva, exatamente? É uma longa história. Mas eu a resgatei dos caçadores anos atrás. Fomos pra um lugar seguro e tava tudo bem. Até agora. Você já deve ter percebido que temos um problema com caçadores na região. Tenho medo de que a capturem de novo e eu não esteja lá pra salvá-la. A professora Howing também falou dos caçadores. Ela insinuou que não podemos contar com a ajuda do Ministério. Geralmente não concordo com a professora Howing, mas dessa vez ela pode ter razão. A influência dos caçadores está aumentando. Eles passam o dia andando pela aldeia, conversando com as pessoas. Eles estão tramando alguma coisa, só não sei o quê. Talvez você esteja exagerando. Falar com as pessoas não é crime. É difícil explicar, mas alguma coisa me parece errada. Acho que eu vou investigar. Descobrir o que está acontecendo, o que estão fazendo. Eu acho que essa é uma boa ideia. Conhecimento é poder. E quanto mais eu souber, melhor posso proteger a asa altiva. Você parece determinada. Depois me conta o que descobrir.
Tudo bem, claro. Eu tenho que ir, mas espero falar com você em breve. Olá, meu bem. Quando der, será que você pode passar no Três Vassouras? Eu queria que me ajudasse com uma coisa. Como eu disse, a minha irmã Anne sente falta de Hogwarts e ela não tem sido a mesma. Vou aceitar a sua promessa de visitá-la comigo. Vou para Feldcroft em breve, então espero você lá. Fica ao sul de Hogwarts. Aliás, espero que esteja indo bem com a Maldição de Explosão. Ainda é uma das minhas favoritas. Agora que já assistiu à aula de criaturas, pedi para o Dick te ajudar a usar a sala e aprofundar seus estudos sobre isso. Encontre-o lá quando puder. Não tenho notícias do meu tio Rolando há algum tempo e eu tô morrendo de preocupação. Podemos nos encontrar no pátio? Olá, Samantha. Tá aqui pro desafio convocatório? Sim. Eu sou muito boa nisso. Costumava jogar sempre com o meu irmão, até que... Deixa pra lá. Vamos começar? Sim, tudo pronto pra jogar. Então vamos convocar. Melhor que isso. Ekio! Onde eu tava com a cabeça? Ekio! Bela partida. Mais uma vez? Mas é claro. Esplêndido.
Akio. Vai ter que fazer melhor que isso. Akio! Isso! Melhor que isso. Akio! Akio! Bela partida. Mais uma vez? Mas é claro. Esplêndido! Akio! Isso! Akio. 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 Vai ter que fazer melhor que isso. Vai ter que fazer melhor que isso. Bela partida. Mais uma vez? Mas é claro. Esplêndido! Akio! Onde eu tava com a cabeça? Akio. Vai ter que fazer melhor que isso. Isso! Fazer melhor que isso. Akio! Isso! Akio! Como eu vou superar isso? Bela partida. Mais uma vez? Mas é claro. Esplêndido. Akio! Akio. Como eu vou superar isso? Akio!
Akio! Vai ter que fazer melhor que isso. Bom, acho que acabou. Após seu desempenho ruim contra a Nath na aula, pensei que poderia ganhar. Supervalorizei minhas habilidades. Na verdade, você me subestimou. Esse foi seu erro. Tudo bem. Mas um pouco de espírito esportivo não faria mal. Por acaso, sei quem será sua próxima adversária e ela é uma oponente formidável. Boa sorte!